E aí, galera, Deone Reproduções, mais um episódio no ar. Hoje nós estamos gravando uma bateria sertaneja, uma rocha, universitário, né? Ainda vou regravar a voz, fiz só um mapeamento aqui, deixa eu baixar a câmera. Se você está aqui a primeira vez, Deone Reproduções, a nossa comunidade dos artistas, cantores, compositores, siga a gente no canal principal, primeiro link da descrição. E esse canal aqui a gente faz alguns vídeos aleatórios, né? Mostrando algumas construções de projetos. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou timbrar essa bateria pra gente gravar o Arrocha que ela gosta, o sertanejo universitário. Vamos lá, aqui ó. Vamos ver aqui a bateria. Opa, esse aqui, caixa de bronze. Timbrar o chimbal. Tom. Tá bonito, vamos lá. Acho que tá bom assim. Introdução. Vamos de novo. Te esquecer, mesmo confiando no tempo, não deu pra te esquecer. Vives no meu pensamento, anda de braços dados nos lugares do passado que eu passeava com você. A água azul da lagoa e os passeios de canoa, não dá pra esquecer. Meu carinho com você, leva meu carinho com você. Caso sente saudade, tô aí pela cidade, todinho pra te ver. Travesseiro da saudade, do cheirinho de você, porque... Estamos criando, essa é uma composição do amigo nosso, parceiro, né? Então, estamos trabalhando aqui na construção... O mapeamento da música, né? Vamos lá. Travesseiro da saudade do cheirinho de... Tem que ser a rocha, né? Eu não quero fazer... É isso mesmo. Travesseiro da saudade do cheirinho de você. Por que não vem me ver? Por que não vem? Música, ela não é tão comercial assim, ela tem muita variação, né? Então isso me atrapalha um pouco porque eu sou obrigado a tomar certas decisões que eu não me agrado muito. Mas é assim mesmo, esse é o famoso Arrocha que ela gosta. Se você quiser conhecer o nosso projeto de grupo de compositores no WhatsApp, na descrição do vídeo tem o nosso WhatsApp, né? Só entrar em contato conosco e temos também projetos de audições aqui no estúdio, onde nós cedemos o espaço, o estúdio, gratuitamente para novos artistas, pessoas interessadas em seguir uma carreira artística. É só seguir a gente aí. Então, gravei a bateria. Tá vendo? Eu não sei se eu vou gravar assim essa música, cara. Não deu pra te esquecer, mesmo confiando no tempo. Não deu pra te esquecer. No meu pensamento, anda de braços dados nos lugares do passado que eu passeava com você. A água azul da lagoa e os passeios de canoa, não dá pra... Eu tô pensando, tá vendo como é complicado? Não é tão fácil fazer um arranjo, né? Tomar a melhor decisão possível. Eu não sei se eu vou fazer em arrocha ou se eu vou fazer em pop. Vou pensar aí. Segue a gente nas redes, segue a gente no canal principal. Estamos à disposição para te auxiliar, você, cantor, artista, da melhor forma possível. Chama a gente no WhatsApp aí pra gente bater um papo. Valeu, galera, um abraço!